Olá você, boa noite, olá você que está aí do outro lado da tela nesta terça-feira. Muito obrigado pela tua participação, pela tua presença aqui no meu podcast, no blog do Nelson Lisboa. Eu, Nelson Lisboa, seu Manuel, agradecemos a sua participação. E eu garanto para você que esta vai ser a entrevista mais gostosa do ano. Você que está aí do outro lado, com toda certeza, vai poder confirmar para a gente que é uma entrevista deliciosa. Isso tudo porque nós vamos falar sobre chocolate. Se tem algo mais gostoso que chocolate, provavelmente Deus pegou para ele. Pergunta difícil, chocolate ou vinho, Manuel? Para o senhor falar boa noite para o pessoal. Não, primeiro o vinho acompanhando a comida e depois o chocolate de sobremesa. Maravilha. Tem. Gente, nós vamos falar nesta semana da Páscoa com uma das pessoas que mais produzem chocolates artesanais aqui da cidade de Salto, Dona Jo Anacleto, a quem a gente agradece o carinho, porque na correria a gente estaria falando hoje com a Rogéria Tolaino, da Associação de Ajuda a Anjos, porém a Rogéria está com dengue. Ela me ligou desesperada, amiga minha, tanto quanto a Dona Jo, e falou: Nelson, tô com dengue, não sei se é Covid, eu não vou conseguir chegar. E aí eu liguei para Dona Jo, falei: Jo, eu sei que você tá mexendo aí com 1 milhão de chocolates, mas pelo amor de Deus, me dá um tempinho, vem comigo. E ela gentilmente aceitou participar com a gente. A gente agradece você que tá aí no YouTube, você que tá aí no nosso Facebook. E vamos lá, Dona Jo, boa noite, tudo bem com a senhora? Boa noite, tudo bem. Renatinha, tudo bem? Boa noite. Boa noite, tudo bem. Maravilha. Dona Jo, vamos falar um pouquinho sobre a sua... Aliás, antes de jogar a bola para a senhora, eu queria falar para o senhor o seguinte. Seu Manuel, o senhor que é o meu apresentador é junto aqui comigo no podcast do blog do Nelson Lisboa, meu parceiro. Eu queria saber, o senhor que é um homem viajado, de origem portuguesa, qual foi o melhor chocolate que o senhor comeu na vida? Sem sombra de dúvida, não desmerecendo os outros, mas na Bélgica, o Godiva. Godiva. Realmente é um chocolate muito agradável, muito gostoso. Esses chocolates nossos que eu digo lá de fora, tipo Godiva, ou Lindt, eles são menos doces do que os nossos aqui. Seriam correspondente ao nosso meio amargo. Mas realmente de uma qualidade fantástica e de um preço fantástico também. Dona Jo, qual é a primeira memória que a senhora tem de chocolate na sua infância? Lá, vamos voltar, onde que foi a tua infância e qual o primeiro contato seu com chocolate? Olha, na minha infância eu não tive contato com chocolate. Na região que eu morava, a região do Nordeste, meus pais moravam numa região muito pobre. Não tinha contato. Meu primeiro contato com chocolate foi aqui em Salto, quando eu comecei a namorar o meu esposo. Que era o seu Nelson. Um negão lindo, maravilhoso. Que idade vocês tinham? Ah, eu tinha 23 e ele 33 anos. Ah, então a senhora escolheu bem o chocolate. Seu Nelson, que Deus o tenha. Chocolatão. Maravilha. Me fale uma coisa, Dona Jo. Não, o primeiro chocolate que a senhora degustou, que a senhora comeu, que se a senhora fechar o olho, a senhora lembra o sabor até hoje. Por incrível que pareça, o chocolate, o Lolo. O Lolo. Ele, sempre que nós nos encontrávamos, ele leva ou um soufflé ou um Lolo para mim. Era naquela, na época, era o chocolate da época, né? Sim, maravilha. A senhora, a sua família, a senhora disse que veio do Nordeste. Que lugar do Nordeste? Na região de Arco Verde. No Ceará? Não, Pernambuco. Pernambuco. Isso. Pernambuco é lugar de mulher braba. Braba, hein? Mas também de lugares maravilhosos. É, maravilhosos. Vamos de vir de lá de Porto de Galinhas. E o sorriso dela parece quase tão lindo quanto quando falou dos chocolates. Eu voltei lá em Porto de Galinhas depois de 33 anos que eu estava aqui, que eu fui conhecer a famosa Porto de Galinhas. Isso. E por que a sua família decidiu vir para São Paulo e por que Salto? É o seguinte, tinha meus dois irmãos, mas já somos uma família de 13 irmãos, eu sou a terceira filha, né? 13? 13, né? E uma vida muito sofrida, sabe? Eu não tenho vergonha de falar, sabe, do meu passado, sabe, das superações. E veio dois irmãos,
Tem um primo da minha mãe que mora aqui, aquela, agora ele é falecido, uma família que você deve conhecer, os pais do Jefferson e do Jacob. Sim, já. Então, sim. Né? O tio Sebastião, né, a tia Luísa, são pessoas assim que sou grata a eles, né, que hoje minha família está toda estabilizada aqui em Salto. Eles que hoje eles trouxeram os 13, veio meus dois irmãos, depois veio meu pai, a mãe e mais os 11 crianças, né? Caramba. Então, eles acolheram, alugaram casa e depois todo mundo foi trabalhar. Na época tinha bastante emprego, todo mundo foi trabalhando e foi. Hoje todo mundo tá. Que ano que foi isso? Em 79. 79? O senhor estava com 4 anos de medicina. O senhor é de 75? Dois anos. 77. Não, desculpa, 4 anos. Já era formada há 4 anos. Ah, já era formada. O tempo é gostoso. Eu nasci em 77, olha que legal. Estou com 22 anos. 22 anos perto. Dona Jô, me fale uma coisa, por gentileza. Antes de fazer chocolate, a senhora foi técnica em enfermagem. Por que por que essa profissão? Olha, porque eu sempre tive vontade de trabalhar. Eu via, assim, às vezes, ia em algum hospital, posto de saúde, eu via o pessoal, aquelas enfermeiras, né? Que, na época todo mundo era enfermeira, né? Falava enfermeira, né? Mas tem enfermeiro, auxiliar de enfermagem, técnico de enfermagem e o enfermeiro, né? Eu tinha vontade. E eu entrei na época como no hospital, como auxiliar, era auxiliar de saúde. Você entrava, fazia concurso público, entrava, aprendia o serviço, né? E depois, um ano depois, eu fiz o curso, né? Lá dentro do hospital mesmo, pela faculdade de Botucatu, porque antes os auxiliares de saúde iriam exterminar. Você se lembra dessa época, né? E eu fiz o curso de auxiliar de enfermagem no Monte Serrano. Aqui em Salto. Aqui em Salto, né? Logo, ano seguinte, eu fiz o técnico, não, fiz auxiliar de enfermagem, né? Trabalhei um tempo lá, 4 anos, depois eu fui para o Hospital Unimed. Lá no Hospital Unimed, eu fiz a técnico e enfermagem. De lá, trabalhei 24 anos. Samuel, por que a profissão de enfermeira é quase que exclusivamente de mulheres? Olha, isso era um dos trabalhos que eram permitidos à mulher, um dos trabalhos, e a mulher sempre teve uma coisa superior ao homem, a paciência. A paciência, a delicadeza. E a pessoa que está ali no hospital, ela está sensível, ela está com dor, ela está doente. E as mulheres, de um modo geral, entendem melhor o paciente. É por isso a maioria, até hoje é assim, tá? Quando você fala em auxiliares, não tem mais atendentes. Agora são auxiliares e enfermeiras, né? Isso. E tem os técnicos também. É. Mas a mulher, ela é mais... Eu digo como qualidade. Ela não é que ela é mais submissa, não. Ela tem a paciência para com o paciente, o cuidado para com o paciente e a paciência também com nós médicos, que não somos muito fáceis numa obra lá qualquer, não somos muito fáceis. E a enfermagem, de um modo geral, tem paciência para isso. Parabéns. Dona Jô, o que a senhora trouxe de 20 e tanto, quase 30 anos de técnica de enfermagem para a sua profissão de... Existe a profissão chocolateira? Ou não sei nem como que é o nome. Quem trabalha com chocolate é? Geralmente eu falo que tem vários grupos de saldas chocolateiras, né? Fala chocolateiras, né? Que trabalha, sou trabalho artesanal, né? Com chocolate, né? O que a senhora trouxe da enfermagem que te ajuda no lidar com chocolate? Porque é um negócio sensível. Se você não souber fazer, você perde. É isso, muita paciência. Na época, eu comecei a fazer chocolates, né? Quando minhas duas filhas começaram a fazer faculdade. Agora tá mais fácil, mas é difícil, né? Antigamente, as duas filhas, meu marido trabalhava no Eucatex, né? Eu trabalhava no hospital, mas era difícil, né? Para pagar a faculdade para as duas filhas. Agora tudo mais fácil, né? E eu comecei a fazer trufas, né? Eu lembro que na época, né? Eu me arrastei durante quase 6 meses atrás de uma amiga para aprender a fazer trufas. E ela me ensinava errado. Eu estragava meu material. Tentava, ensinava errado durante quase 6 meses. Estava cansada. E um dia eu estava na pediatria conversando com uma moça e falando chocolate. Pô, não é assim. Ela me levou, na época nem telefone eu tinha, me levou uma apostila
Daí eu comecei a fazer trufas, né? E comecei a vender, né? As crianças levavam para a faculdade, né? Uhum. Eu, na época, eu respeitava outra pessoa que vendia, né? Não vendia no serviço. Mas depois eu comecei a vender lá. Eu levava 200 trufas, eu vendia assim, ó, no piscar de olho. Uhum. Depois, eu sou muito grata à gestão da época, que me autorizou a fazer exposição dos meus produtos, minhas meninas. Técnica de... Isso que é até visão de negócio. Eu sou técnica de enfermagem, trabalho no meio de 200 pessoas, vou expor meus produtos. Devia ter moral como técnica para poder fazer isso, né? E minhas filhas sempre foram assim delicadas, né? Fazer as embalaginhas de presentes, essas coisas. E durante alguns anos foi exposto. Daí eu parei de vender trufas. Por quê? Se a gestão, né, a direção autorizava eu vender lá, assim, meu chocolate e colocar meu cardápio no painel, então não há de que eu vender trufas, porque geralmente em firma sabe, vai vender escondidinho ali, né? Então, eu falei, não vou vender mais trufas, já que eles me autorizam, vou vender uma vez por ano meu chocolate, e realmente foi um sucesso, comecei a vender, e ali, sabe, ali se expandiu, né, e criei boca a boca, e fiz muitos cursos, né, desenvolvi a minha própria receita, o meu próprio chocolate, trabalho com garoto, trabalho o meu próprio blend, né, chocolate blend, né, não o blend que vem diretamente da garoto, é o blend que eu preparo. Eu que desenvolvi e até hoje. E o que é brand? Traduz. O que é brand? Olha, eu fazia a mistura do chocolate ao leite com chocolate meio amargo. Que o próprio garoto e próprios outros fornecedores já têm esse chocolate meio a meio, mas é uma outra porcentagem. Sim. Né? Que dá uma textura, um sabor no chocolate diferente. Desculpa. Uma coisa, não posso sair daqui ignorante nisso. Qual é a diferença de chocolate e trufa? Olha, na realidade, é a mesma coisa. A verdadeira trufa é a trufa suíça, né? Que sabe, só nessas casas você deve conhecer que existe a trufa suíça. É o chocolate, ele é a casca de chocolate, a trufa ele tem um recheio, você faz a casquinha do chocolate e coloca o recheio, o sabor que você deseja colocar. E o chocolate é o chocolate em si, todo ele é chocolate em si. Então essa é a chocolate diferença. Nobre, porque o chocolate, para ser considerado chocolate nobre, ele tem que ter no mínimo de 40% a 50% de cacau. Existem chocolates, né, que a maioria do pessoal trabalha, principalmente nesse calor, é um chocolate que ele é feito de chama palma, né, o palmito, alguma coisa assim, é um chocolate hidrogenado, que ele não derrete fácil, né, é um chocolate, esse chocolate que vocês comem, que ele gruda no céu da boca, né, a maioria das pessoas traz um chocolate mais fácil de trabalhar. Chocolate nobre, um chocolate que tem toda uma técnica da temperagem, você tem que levar ele a uma certa temperatura para desagregar as moléculas e depois baixar para você poder trabalhar com ele. Classifica-se, pelo menos isso que eu vejo, por exemplo, é meio amargo e amargo. Qual é a concentração de cacau para ser meio amargo? Ou amargo, tem um percentual? Tem um percentual, sim, tem. Mas, geralmente, eles colocam, os como fala assim, os fabricantes, eles não colocam muito. Mas como é que ele fica amargo? Que é chamado de amargo? Mais cacau. Continua, Sumano, que daí eu vou comendo chocolate. Mas não. Peraí. Ô, Henrico, deixa eu falar aqui. Henrico, o Nelson é que está comendo teus chocolates, viu? Maravilha. Dona Jo, a senhora trouxe aqui uma cesta de produtos. A gente vai poder, ao final do programa, fazer um sorteio de quem participar tanto no meu... Quem estiver no canal do YouTube, blog do Nelson Lisboa, vai estar ganhando esse kit, mas vai ter que retirar lá na sua casa, pode ser? Daí vai poder... Quanto que é esse kit? Olha, esse kit, assim como foi tudo de última hora, como, como a minha filha estava preparando os pedidos, eu falei, filha, prepara uma coisa aí, sabe, porque tudo já estava de encomenda, tudo preparando, ela preparou rapidinho, não ficou até nem tão elegante, ela preparou... Não, tá bonito. Né, colocou algumas coisas aí, peço desculpas, não. Né, poderia ser mais apresentável, tá? Mas a gente pode combinar que no final do programa... Pode, esse mesmo kit. Ou a liderança, ou...
o Leandro da produtora ou a Jussara vai escolher um dos nomes. Eu vou falar um número, ela fala um número e a gente vai estar sorteando. É simples. Entra no canal aí, blog do Nelson Lisboa. Você que está vendo no Facebook, corre lá no canal do YouTube do blog do Nelson Lisboa, para no final você deixa o seu comentário, tô aqui, para a gente poder sortear. A Jussara ou o Leandro vai, da Crazy Produtora, vai escolher um dos nomes aí dos comentários para a gente poder sortear esse kit. E a pessoa vai ter que retirar lá na Joana Cleto, na rua... Noruega 182, Jardim das Nações. Dona Jo, dá prazer de saber que a senhora tem uma família maravilhosa, duas filhas encaminhadas na vida. Uma delas está nos Estados Unidos, a Daniele, em Massachusetts. Eu não sei falar inglês, eu sou péssimo. Massachusetts. Em Little... Little, a cidade de Little. Littleton. Little, só o nome que é pequeno, né, dona, né, Daniela? Daniele. Dá prazer de saber que a senhora educou duas filhas produzindo chocolates? Dá que eu ajudei, assim, elas foram sempre duas meninas estudiosas, sabe, colaborativas, e o chocolate foi sempre no início, mas cada Páscoa, sabe, para ajudar, suprir algumas coisas, ah, eu quero um sapato, eu quero uma roupa diferente, quero uma coisa, então espera na Páscoa. Espera. Dona Jo, se não souber, estamos os dois juntos. Por que o chocolate na Páscoa, os ovos na Páscoa? Olha, sabe que a gente vai passando a idade assim, a gente vai, né? Mas é importante essa história, não é, na realidade não é o chocolate, né? É o ovo. É o ovo, né? Sim. Eu lembrava dessa história aí, agora eu não estou lembrando. Aí alguém deve, pergunta, algum capitalista norte-americano deve ter inventado o chocolate para poder vender, né? É, mas na realidade não era o chocolate. Para você que está nos acompanhando, veja aí em algum lugar, por que o ovo na Páscoa? E entre em contato com o Nelson e nos esclareça, por favor. Deixa aí no comentário, por que o ovo na Páscoa? Dona Jo, antes, além de enfermeira, técnica de enfermeira, a senhora também foi conselheira tutelar. Tutelar. Ela sempre nos limite. Tô lá no Pernambuco, venho para São Paulo, paro em Salto. Aí eu sou técnica de enfermagem, aí eu começo a trabalhar com chocolate e vou ser conselheira tutelar. Por que conselheira tutelar? Você já estava aposentada? Já estava aposentada, trabalhando há 24 anos, né, num hospital conceituado, que eu gostava muito, né, uhum. E não sei, de repente eu quis fazer algo diferente, e conselheira tutelar quis lutar, né, pela causa. Você é assim, conselho tutelar é assim, você acha, eu vou fazer isso, eu vou fazer aquilo, vai ser assim, assim, mas chega lá, você depende de outras coisas, de outras situações, né? E tem algumas situações que você acaba... não tinha que você fazer nada, né? Uhum. Mas eu gostei de trabalhar no Conselho Tutelar, sabe? Assim, ajudei muitas famílias, né? Lutei pela causa, né, da criança e do adolescente, o que eu pude fazer, mas é uma coisa que... você não consegue fazer muita coisa. Não é fácil. Dona Jo, a senhora, pelo que nós estamos vendo, a senhora teve sucesso em tudo que fez e que está fazendo. A senhora compra o chocolate que os outros também compram. E o seu chocolate aqui é mais querido do que a maioria. Qual é o ingrediente que tem a mais aí para se tornar um chocolate mais gostoso? Um chocolate em que as pessoas querem comprá-lo, querem degustá-lo. O carinho. Isso, eu queria ouvir isso. Carinho, amor, a dedicação. Carinho, dedicação, saber que a pessoa vai ficar feliz, sabe, coisa mais assim, satisfatória, alguém falar assim, nossa, muito obrigado, estava bom, seu chocolate. E o cuidado, né? E o cuidado, sim. A casa dela vira um quartel-general, vira uma sala de polícia, isso. Um cofre fechado. Você não chega assim, ah, dona Jo, não, em casa não. Você não. Tem que ligar antes, marcar a hora, tô chegando para você poder, para elas se prepararem. Colocar toquinhos. São quantos dias de trabalho antes da Páscoa? Na realidade, geralmente é 30 dias de trabalho. 30 dias. Neste ano de 2024, a senhora estava me falando que, graças a Deus, a venda tem sido boa.
Quantas pessoas estão ajudando a senhora nesses 30 dias? Tá, a senhora, quatro pessoas. A senhora, a Arielle, o marido da Arielle, a Renata. Renata, uma outra moça que vem de Itu, que vem todo ano de Itu, minha ex-nora. A Renata, são seis pessoas, sete pessoas, na realidade. Já virou, né? E a cozinha, não, oito pessoas, porque tem uma senhora. Quantos? Oito pessoas. Tem uma senhora que cozinha pra gente, porque chega uma determinada época e não tem como você lidar com comida, cheio de comida de casa. É uma época que você se alimenta muito mal, sabe? É pão, é um lanchinho, alguma coisa. Não tem como você cozinhar dentro de casa. Sua cozinha vira uma cozinha profissional, né? A previsão para esse ano é ou diga quantos ovos ou quantos quilos. Olha, nós já estamos beirando mais ou menos 800 quilos, porque assim, a primeira compra... 800 quilos. Acho que passa de 800, porque não tem como você... Olha, é tudo tão automático, tudo tão corrido. Achei que a primeira compra foi 600, que eu lembro, foi 680 quilos de chocolates. Só que depois já foi pego mais duas vezes, duas ou três vezes. Então vai chegar a uma tonelada. É bastante tonelada mesmo. Quem cuida dessas contas de compra de chocolates, as compras, é a senhora ou é a Renata? É a Arielle. Arielle. Em casa, cada um tem uma função. Eu trabalho na produção, eu sou responsável pela produção, pelas meninas que trabalham na produção. Arielle é responsável pelas compras, pelas embalagens, né? Que ela é mais delicada com as presentes, essas coisas, embalagens, né? O Tiago também é responsável pela embalagem, é motorista também. Cada uma, quando a Daniela morava, até de lá onde a Daniela está, ela ainda presta assessoria, né? Ela tem consultoria para vender ovo de Páscoa, Manuel. Eu estou precisando ter uma aula de gestão com essa mulher. Pois é, você tinha aqui preparado uma pergunta. Alguma coisa sobre por que uns têm sucesso e outros não, né? Responda, por que que alguém... Tem muita gente no Brasil que tem talento, tem muita gente que sabe fazer e não tem sucesso. A Dona Jo é um exemplo de empreendedora que saiu do Nordeste e veio para o Sudeste do Brasil... Aqui constituiu família, aqui foi uma excelente técnica de enfermagem, foi uma boa conselheira tutelar e é uma excelente chocolateira. Por que que alguns... E aos 58 anos, eu iniciei minha faculdade e terminei em 2022. Isso. Faculdade de? Serviço social. Serviço social. Pois eu não poderia morrer sem fazer uma faculdade. Então, o sucesso, na minha opinião, na parte administrativa, porque se não tiver essa parte, não, realmente não fala, não funciona. Como a senhora disse, que a Arielle cuida disso, daquilo, do fulano, tal. Essa parte, a primeira coisa que eu considero essencial é gostar do que faz. Isso. Ah, mas foi enfermeira, depois foi chocólatra... Oh, chocólatra não, chocólatra somos todos nós. Chocolateira. Eu não sou chocólatra. Chocolateira. Essa parte tem que primeiro ter consciência de que não consegue fazer tudo. Isso. Tudo que estiver fora daquilo que você consegue abraçar fica mais difícil, né? Uhum. E para isso precisa confiar nas pessoas, dar a cada um aquilo que ele gosta de fazer... Gosta e sabe fazer. Se não sabe, procura aprender. Tá certo? Isso. Essa força de vontade, a pessoa... E outra coisa, se perguntarmos para a senhora ganha muito por quilo de chocolate ou ganha... Vamos chamar de muito, tá? Ganha muito porque são muitos chocolates. Porque são muitos chocolates. Isso, né? Perfeito. Quer dizer, então, o sucesso na administração, na empresa, hoje o Brasil, as micro, pequenas empresas, as MEIs aí, tem uma quantidade de funcionários, não sei se chega a ser a maioria, mas realmente é muito grande. Mas essa coisa de fazer, de fazer com carinho, ter junto pessoas que como o médico quer as enfermeiras em volta, então as pessoas também querem os seus... Às vezes é melhor ter uma filha do lado, desde que ela saiba fazer aquilo que precisa ser feito, e que a mãe tenha paciência com a filha como tem com os demais,
Não é porque é a família que vai, sabe, tem que tratar com carinho. Mas o sucesso para a administração básica é você ter carinho por aquilo, gostar daquilo que faz. Fidelidade. Porque fazer um ano, no outro ano muda, por exemplo, a qualidade do chocolate, ou deixa dos produtos. Ah, mas é que ficou muito mais difícil e tal. Vamos lá, diminui um pouquinho o lucro, tenta fazer mais quantidade, enfim, é dessa forma. E pelo que eu sei, parabéns, né? A senhora está dentro, sem ter feito uma faculdade de administração, a senhora é uma boa administradora do dia a dia, uma boa administradora da vida. Tá? Dona Jo, a gente sabe que a sua filha mais velha, a Dani, está nos Estados Unidos. A gente também sabe e lamenta muito que seu marido, seu Nelson, está com Deus. Mas Deus enviou para a senhora o genro, que é um parceirão da senhora, e o seu neto, o Vicente, se não me engano. Vicente, né? Mais uma netinha da Daniela, né? Da Dani, ela tem uma netinha tem, lá. Tem. A Dani tem que trazer a filha para você. A Maria Joana, uma gracinha. Né? Só não vai inventar de pagar passagem para a mãe ir embora, pelo amor de Deus. Ela tem que ficar aqui. É, dona Jo, eu queria que a senhora falasse o seguinte. Vamos falar um pouco mal das suas filhas, da Arielle e da Dani. Qual das duas que mais gosta de chocolate? Arielle. Elas brigavam por chocolate na infância? Quando a senhora ou o seu Nelson ia trazer o ovo de Páscoa? Como que era lá na infância as duas? Na infância, como meu marido sempre trabalhou no Eucatex, e lá na época, antes, na época das crianças, eles vendiam. Então, geralmente, a gente ia comprar um ovo de Páscoa para cada um. É. A dona, eu posso falar com tranquilidade que são meus amigos. A Arielle é pequenininha. A Dani já é grandona. A Dani lembra o pai. A Renata. A Arielle tá lá fazendo as embalagens agora. São duas meninas. Lembram bem a Gisele e o Guilherme. A Gisele é do nosso tamanho. O Guilherme é um cavalo de grande. Não, eu falando mal do teu filho. Não tá falando mal. Ele é grande. Essa aqui é uma pessoa maravilhosa. É uma ajudante minha, que é minha prima, né? Que trabalha. Uma pessoa assim também que assim, coloca a mão na massa mesmo. Que faz um pouco de tudo. Aquela pessoa de confiança, não é aquela pessoa, ah, eu vou lá fazer assim, não, ela não escolhe serviço, ela aprendeu a fazer de tudo, é a pessoa... Deus sempre colocou meus ajudantes, pessoas maravilhosas, já passaram várias pessoas assim, né? Respondendo a sua pergunta, o meu genro que está lá de retaguarda para me ajudar, Henrique Guedes, ele está falando aqui, o ovo significa aquilo que há de mais simples, o ponto de partida da vida. E, ao mesmo tempo, o ovo tem a ver com a renovação, com o renascimento, que é o ciclo que vai se renovando. A Páscoa tem um sentido, a senhora é muito católica, a Páscoa também tem um sentido do renascimento, do ressurgimento de Cristo, né, da superação. Henrique, obrigado, tá? Eu vou dar um ovo de Páscoa de presente para você por ter me ajudado aí do outro lado. De 250 gramas. 250 gramas, além disso, não. A senhora tem dois genros. Como é o nome do seu genro norte-americano? Está lá nos Estados Unidos. Rubens. O Rubens. Quem gosta mais de chocolate, o Rubens ou o Thiago? O Thiago. Tanto que ele trabalha com ovo. Tá, vamos lá. O seu Manuel antecipou a pergunta, mas a senhora também já respondeu que a questão do carinho que ajuda a senhora a estar há tanto tempo fazendo isso, né? A senhora disse o seguinte, a gestão do seu negócio é dividida. A senhora produz, o Thiago ajuda a senhora na produção, a Arielle cuida de comprar, de escolher a embalagem, de fazer a divulgação, de pagar o pessoal que está ajudando. A Arielle é muquirana, a baixinha arretada. Ela não aprendeu bem, você deve ter mandado ela fazer estágio lá na Turquia. Arielle, brincadeira, tá, minha amiga? Brincadeira. Eu queria que a senhora me dissesse o seguinte, a senhora produz, o Thiago produz, entrega, tem a linha de produção, tem a gestora de marketing, no caso a Arielle, tem a consultoria da Daniele. E o Vicente faz o quê? Ah, o Vicente, de vez em quando, ele chega lá, quer ajudar. Não, põe uma touca, não, vá na sala, vá para a sala. Não tem, ele é muito pequenininho, não tem como ele ajudar. Ele anima as pessoas. Anima, né? As pessoas. Canta para a gente lá, até tarde, a Arielle vai escutar isso, né? Ele tá dormindo em casa, porque é dela que volta muito cedinho, que ela mora na mesma rua, né?
Enquanto eu estiver acordado, o Vicente... Olha, Ariane, não fica brava não, hein? Enquanto eu estiver... o Vicente está acordado também. É gostoso o papel de avó? Nossa, amo, amo. Coração. Olha, devo falar para você, se não fosse o Vicente na minha vida... Não seria fácil. Não seria fácil, principalmente depois que eu perdi meu esposo. E se tirasse o Henrico da tua vida? Vamos falar de três avós babão, que eu também sou babão. Escuta, para de falar de coisa ruim, vamos falar de coisa boa. Entendeu? Tirar o Henrique não, da minha vida, você tá maluco? Você quer ficar brigar, né, Manuel? Eu também sou avô, dona Jô. É. A minha filha Vitória me deu o privilégio de ser avô do Leonardo. Jussara também. Jussara, que tá aqui atrás das câmeras, ela acha que só eu que tô envelhecendo. Ela também tá, ela também é avó. Maravilhoso. É, a senhora falou 800 quilos. Esse 800 quilos de produção esse ano significa quantos ovos, mais ou menos, vendidos? É que tem ovos de todos os tamanhos. Sempre a primeira fabricação, assim, os ovos que saíram foi 250 ovos de 300 gramas para uma empresa, mais 250 para outra, né? Mais 105 ovos para uma outra empresa, né? E depois veio os picados, que são os pedidos. Depois saiu vários outros pedidos, assim, picados, de 30, 40, 50, 30, 40. Depois vem os clientes que pedem também, são vários ovos, vários tamanhos. Isso aí eu só vou conseguir saber no final, quero ele computar tudo isso aí. São quantos tipos de produtos que a senhora produz em 30 dias na época da Páscoa? Ai, são vários, além dos ovos, as lembrancinhas, sabe? E não produzimos mais por falta de tempo, o tempo é curto. Eu não consigo, assim, trabalhar devido ao calor, muito calor, trabalhar antes, muito antes, tipo assim, 2 meses. Tem pessoas que trabalham, eu não consigo, não sei, eu gosto de entregar um produto mais fresco, um produto, sabe? Apesar de que o chocolate, a validade dele, você faz um ovo, a validade dele até a validade do... chocolate, né? Mas eu não sei porque eu nunca consegui começar a trabalhar com 2 meses antes. Nós começamos assim, o planejamento. O planejamento começa na a cotação de materiais, que você tem que pegar o material, tudo antes, né? O material, porque chega assim nessa época, você procura um material, você não encontra mais, não tem mais, né? Mas para produzir mesmo é 30 dias. Eu comecei no dia com os bombons. Essa é a pior parte do de Páscoa. São quantos bombons você já produziu? Eu fabriquei 180 quilos de bombons. Né, entre os a casa dessa mulher é um paraíso. Já imaginou o senhor sentado na frente de 180 quilos de bombom? Não precisa nem me dizer o número da sua casa, que eu vou passar na rua e eu vou parar na casa. É um cheiro. Com certeza. É... Vamos lá, dona Jo, a senhora falou que não são vários tipos de produto. Qual é o produto hoje que a sua empresa tem no mercado de maior valor? É, o ovo especial. Sim. Ninho com Nutella, Ferreiro. Isso já foi vendido a que valor? O quê? Fala por aqui que depende. É mais fácil. Se eu falar para você que eu não consigo... Eu não consigo decorar. Tá, eu tenho um cardápio lá, preços, mas eu tô tão entretida na minha fabricação, cada vez eu tenho que olhar lá. Mas mais ou menos acho que R$115 o ovo trufado, R$115. Maravilha. Quero aqui lembrar você do que está aí no Facebook, por gentileza. Agradeço a tua participação, por gentileza. Vá lá no YouTube, blog do Nelson Lisboa, procura blog do Nelson Lisboa, se inscreve no canal. A gente tem aí mais 15 minutos de conversa. Antes da gente encerrar, a dona Jo, gentilmente, carinhosamente, trouxe uma cesta que a gente vai fazer o sorteio. Eu vou pedir para o Leandro escolher um dos comentários que está lá no YouTube, ele vai falar o número, a gente vê qual que é o comentário. Porque o Leandro não sabe quem é quem, o Leandro da Crazy Produtora. Já se prepara aí, Leandro ou Eliette, por gentileza. E aí a gente vai estar sorteando isso e você, que for o ganhador ou a ganhadora, vai buscar lá na casa da dona Jo, a gente vai combinar um horário, eu vou lá para fazer uma foto, para a gente estar mostrando que chegou na mão da pessoa que se inscreveu lá no nosso canal. Dona Jo, me fale uma coisa. Qual é o chocolate mais gostoso que a senhora faz? Aquilo que, se a senhora encontrasse o Nelson hoje, lindo, maravilhoso, daria de presente para ele? Falei, esse chocolate eu vou ganhar meu marido. O trufado de maracujá. Trufado de maracujá. Você concorda, Renan?
É o nosso carro-chefe. Eu não conheço os outros, mas... Não, vamos pagar. A trufa de maracujá, entendeu? Maravilhosa. Gostou? Maravilha. Eu, só um minutinho, dona Jô, que eu vou fazer aqui um negócio. A senhora falou que vende para muita gente. Qual, a senhora lembra dos clientes mais antigos? Aquele que compra chocolate da senhora desde 1977? Não, desde 2000 e pouquinho. A Rita Oliveira. A Rita Oliveira. Eu lembro. Não, tem clientes que desde o início, desde quando eu comecei a fazer exposição, né, na época quando eu trabalhava lá no hospital, que vem com muitos clientes, vem comigo toda essa época. São... E ai de você se esquecer de um deles, isso, né? Isso, é, então. Maravilha. A senhora me disse que tá... A senhora encerrou os pedidos no dia 20. A senhora vai abrir uma exceção. O seu Manuel depois vai querer experimentar o chocolate de maracujá. É, a senhora, normalmente na reta final, a sua empresa tem uma lojinha pronta entrega. Mas a senhora disse também que a venda da lojinha pronta entrega já está praticamente encerrada. É... A que a senhora atribui esse carinho das pessoas que confiam no seu trabalho a ponto de, ou eu vou ter 30 produtos para entregar a pronta entrega e já foram os 30 produtos? Então, vai ter alguns produtos a pronta entrega, sim. Mas fica tranquilo, toma não. Vai ser quinta, sexta, sábado, domingo até meio-dia, né? Vai ter alguns produtos assim, porque geralmente nós colocamos na forno na garagem, né? Eu abro a lojinha na garagem, os clientes vai pegar a sua encomenda e acaba levando mais alguma coisa. Uhum. Mas assim, ainda tem alguma coisa assim, Nelson, mas assim, o que nós estávamos preparando para a pronta entrega, para a lojinha, o pessoal já estão, sabe... Oh, ah, esqueci do meu pedido, o que que tem aí, tal, tal. Então, você acaba, tem isso, então... É os que tem na reta final. Isso, que tem na reta final. Mas vai ter alguma coisa assim. Seu Manuel, a gente, mudando um pouco do pecado do chocolate, para falar um pouquinho da religião, a gente tem que deixar aqui um abraço, mandar um abraço, um carinho, para o apóstolo Júnior da Comunidade Vida, que ontem recebeu pastores de outras igrejas para falar sobre a Páscoa e o convidado especial, o pastor convidado que foi ministrar a palavra lá no culto, foi o secretário estadual de turismo, o senhor Roberto Lucena, que veio falar sobre o sentido da Páscoa. E o sentido da Páscoa para o evangélico, a gente acha que é só católico, não, o evangélico tem também todo a consciência disso, né? Da importância da Páscoa como uma questão muito importante. Seu Manuel, nós dois estávamos lá no culto com o apóstolo Júnior, mas eu queria saber do senhor o seguinte, o senhor nasceu em Portugal, Vila de Ourém, em Bom de Maria. Como é celebrada a Páscoa em Portugal? O que o senhor lembra lá da tua infância, ou com a mamãe, o papai falava para o senhor sobre a Páscoa? Lembrar eu lembro, mas nós éramos de uma vilinha muito pobre, muito humilde, e em Portugal não tem cacau. Então, a primeira vez que eu comi chocolate foi aos 7 anos no Brasil. Tá? Se não me falha a memória, foi o Sonho de Valsa, que eu não sei se pertence a garoto ou alguma coisa, enfim, tá, o Sonho de Valsa. Lá não temos... Essa parte da Páscoa lá, a parte da religiosidade dos portugueses é muito grande. Então, lembro da Páscoa e comemorava-se com algum bolinho, uma desses bolinhos mesmo artesanais que fazem também na época de Natal e tudo, por ser pobre e o açúcar lá. Nós não temos a cana, temos lá o açúcar de beterraba. Hoje tem tudo. Hoje universalizou, você tem tudo. Mas naquela época, não tinha. A primeira vez que eu comi doce foi uma colherada de goiabada que meu tio João mandou da África. E meu avô me chamou sozinho, porque a quantidade era pequena. Tá tudo bem. Aqui nós temos... comemorado, lógico, quando você fala em Páscoa, você está falando em renovação, em Cristo ressuscitado ao terceiro dia, vai subir para se encontrar com o Pai, fim, e nos deixar aqui a esperança da vida eterna, né?
Então, é um motivo de para quem tem religiosidade, não vem ao caso se qual é a religião específica, somos Sim. todos filhos de Cristo. E essa parte do ovo em si é comercial. Isso. Mas bendito o comércio, entendeu? Bendito o comércio e tal. E não precisa se preocupar, Gisele, nem Guilherme, nem as duas Márcias. Minha nora também é Márcia e minha esposa também. A dona Jo já falou que vai dar um jeitinho, entendeu? E vocês vão ter ovos da dona Jo, tá? Só corre um risco, dona Márcia e Gisele e Guilherme. Vicia. O chocolate da dona Jo vicia. Mas vicia porque é muito bom. Tanto é que depois eu vou brigar com ela quando eu terminar. Falar, pô, você só trouxe isso. Brincadeira, dona Jo. Dona Jo, brincadeira. Eu queria fazer uma pergunta bem difícil para a senhora. A senhora consegue agradecer todo mundo que confia no carinho que a senhora traduz em forma de chocolate? Como que é? Eu sei que é correria, entrega e tal, mas como que a senhora consegue devolver para as pessoas esse carinho de confiar no seu produto? Eu faço um agradecimento, ó. Uma declaração, um agradecimento nas redes sociais, né? Uhum. Um jeito de agradecer a todo mundo, né? Mas sou muito grata pela confiança, né? Pela fidelidade dos nossos clientes, né? Somos muito gratos mesmo, né? E o que seria da senhora chocolateira sem a Arielle e sem a Daniele? Ah, não teria chocolates. Fazemos parte de uma equipe, sabe? Um ajuda o outro. É igual ele citou, né? Cada um tem a sua função, né? Cada um tem o seu trabalho, tem a sua atividade. Acho que não teria chocolates. Maravilha. Seu Manuel, infelizmente o tema é delicioso, saboroso, tem mais... Senhor, não, vamos brigar depois, tá? O senhor já comeu uma. Brincadeira. A gente já está, infelizmente, na reta final. O nosso tempo, daqui a pouco tem um próximo programa, a gente já tem que ir encerrando. Dona Jo, continue plantando flores e distribuindo amor em forma de chocolate pela vida. Que Deus continue abençoando a senhora no sentido de renovar o prazer pela vida. Quando a gente come chocolate, a gente sorri, a gente fica mais alegre, a gente diminui a depressão, a gente engorda. Sim. Também. Mas, não, o prazer do chocolate é um negócio químico fabuloso, né, Manuel? Por que chocolate dá tanto prazer? Não, isso aqui... Papilas degustativas, vão pro cérebro, o cérebro trabalha... Serotonina, né, Dona? Serotonina, tá tudo caminhando. Me diga uma coisa agora. Quantas horas por dia a senhora está trabalhando no momento? Olha, agora na reta final... É de, sei lá, de 12 a 13 horas. Depende da necessidade. Outra coisa. Estamos falando, de qualquer maneira, o principal é o amor, o carinho com que se dedica, mas é um comércio. Isso. Nesse comércio, quem recebe? É só a mãe ou são todos? Todos. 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 Tá, todos. Tá certo. Mas todos trabalham muito. Todos trabalham muito. Uma pergunta de curiosidade. Isso é feito numa panela. O chocolate derretido para se misturar. Ele é derretido no micro-ondas. No micro-ondas. Tem uma panela que mexe. Porque na época, eu mexia esse chocolate na mão, que ele tem que... O chocolate gosta de apanhar. Gosta... Chocolate tem que, gosta de apanhar. Tem que ir na mão. Mas agora eu tinha uma panela mexedora, né? Uma panela que faz a temperagem. Depois eu coloco nas formas e... trabalho com ele. Forma, geladeira, em casa. De qualquer maneira, está trabalhando 12, 13 horas por dia. 13 horas por dia. Cada porção que é feita ali na panela, com o mexedor agora automático e tudo, quanto tempo para poder jogar na forma? Vai mais ou menos entre o derretimento, a temperagem, que é o resfriamento, que geralmente eu trabalho com cada derretimento, são... 6 quilos de chocolate. Mais ou menos 1 hora e meia. 1 hora e meia. 2 horas.
A senhora lembra do nome daquela senhora que lhe ensinou errado a fazer as trufas? Não, não, não. Mas lembra. Lembro. O não falar, perfeito, tudo bem. Eu lembro. Porque agora vem a outra pergunta. Se alguém vier procurar aprender com a senhora vai fazer igual a outra ou a senhora vai ensinar a pessoa? Importante pergunta. Depois disso aí, depois que eu aprendi, depois que, assim, que eu obtive muitos clientes, eu prometi a mim mesma. Eu já coloquei várias pessoas no ramo do chocolate, várias pessoas. Eu ensino para todo mundo. Dou dicas, ensino, sabe? Corretamente, né? Corretamente. Eu tenho os grupos das chocolateiras, como assim, aquelas pessoas que fazem algumas perguntas e tem aquelas pessoas, não sei, que dá patada, assim, falando assim, no grupo, sabe? Eu, às vezes eu chamo essa pessoa no particular, você está precisando de quê? O que, é que você quer aprender? O que, é que você quer saber? Várias pessoas. E é assim, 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 assim. Trabalho, sabe? Sempre eu procuro fazer a pessoa crescer. Fazer o correto e crescer. Deixa aqui falar agora uma coisa particular. Falou do cavalão do meu filho, realmente é um homem grande, mas a esposa, um dia conversando, a Márcia, a Kemi, disse que ele é fofinho. Não sei como um homem grande daquele pode ser fofinho, mas a senhora também teve um marido grande. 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 E também era fofinho. Fofinho. Tem um filho grande, eu falando, tem um filho grande. Meu filho não gosta de mexer com chocolate. Como é o nome do teu filho? O Ednelson. Mas o Guilherme é um cozinheiro. O senhor falou que ele manja muito bem, de cozinha pra caramba. Ele gosta. É, o Leandro, o Eliette, lá no canal do YouTube, por gentileza, escolha, em 2 minutos, por gentileza, escolha pra gente um dos comentários aí, exceto da minha filha Vitória e do meu genro Henrique, que estão, obviamente, excluídos por grau de parentesco. Henrique, Vitória, amo vocês dois, tá bom? Mas vocês dois estão excluídos, por gentileza. Escolhe pra mim um dos comentários. Hoje eu não entro em casa. Cabe um lá na sua casa, né? Cabe. Minha filha não vai ficar. Escolhe para mim um dos comentários, Eliette ou Leandro, por gentileza, e me fala o nome. Pra gente sortear, você que tá aí no Facebook... Não entendi. Você que tá aí no Facebook, a gente vai fazer o sorteio com base em quem deixou o comentário lá no Facebook. Lá no YouTube, desculpa, corrigindo, no YouTube. Dona Jo, quero saber... do produto. Qual o telefone que eu ligo? Telefone da... Você lembra, Renata? A Renata vai passar o número de contato. Mas esclarecendo que é pro ano que vem. Que é pro ano que vem. Esse ano ela vai ter 2, 3 clientes extras, mas o ano que vem aí ela se prepara para mais. Tá, com certeza. O número de contato da... Será que você passou o número? Então, passar seu celular. De 0 a 32, o número que sair ganhou, daí você sair tá. Com base na Eliette, sugestão da Eliette, da Crazy Produtora, de 0 a 32, que são os comentários aqui no canal do YouTube. Renata, você que tá quietinha, fale o número, de 0 a 32. 4. Número 4. Vamos ver quem foi o ganhador do... Não vale. É a produtora. Arielle, você também vale. Tá cancelada. Não vale. Bloqueei você. Não vale. Brincadeira, Arielle. Vamos lá. 10. Número 10. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dona Isildinha Bito, a senhora acabou de ganhar essa cesta de chocolates. Minha querida amiga que é diabética, mas a família agradece. A gente vai degustar no seu lugar. Vamos marcar horário para a senhora ir receber lá na Jô essa cesta maravilhosa. Dona Zilda, a senhora está com sorte, parabéns. Dona Jô, eu ia falar o número que eu acabei cancelando aqui, por favor, destrava. Dona Zildinha, a senhora ganhou, nós vamos combinar o horário para a senhora ir lá com a Dona Jô para a gente fazer a foto da recebendo essa linda cesta da Jô Anacleto Chocolates Artesanais. O telefone de contato da empresa é 11 99805 3044. Nelson, esqueci o número. No meu Facebook tem várias postagens da Joana Cleto. Você vai achar o número facilmente lá e você consegue.
Procura também na rede social, Jo Anacleto Chocolates Artesanais. É isso, né, dona Jo? Isso mesmo. Me dê um alento fora de Páscoa, todos os produtos a senhora continua produzindo, né? Não. Ela só trabalha em época de Páscoa. Época de Páscoa. A minha filha, ela faz algo, ela produz alguns produtos, que ela faz cestas, né? De café da manhã, presentes, canecas, com coisas. Ela faz algumas coisas. Minha filha. Tá. Uhum. Como é que nós temos acesso a ela? Pelo mesmo número. Ah, pelo mesmo Depois número. Eu te passo o contato. Tá ok. Dona Jo, Deus abençoe. Renata, Deus abençoe pela presença. Seu Manuel, suas considerações finais. Gostou do tema? Gostei do tema e só não se esqueçam que estamos falando de ovos, estamos falando do coelhinho, que as crianças adoram porque ele é fofinho, mas não se esqueçam da parte espiritual, da parte do sentido da Páscoa, de sabermos que foi dado a vida por nós, depois subiu, e agradecer então a Deus por isso. Lembrar-se de ser amável, de o amor que a senhora coloca nos produtos, se põe nos produtos, o amor que nós devemos distribuir entre nós, tá? É uma coisa... Não custa. Pelo contrário. Isso. Não custa. E então, lembrar do sentido da Páscoa também espiritual, da religiosidade, de você... Nesse momento, lembrar com mais carinho, procurar chegar mais perto das pessoas. Boa noite. Pessoal, continua falando enquanto eu termino de machinar. Tá. Dona Jo, a Márcia Brandão está transmitindo um abraço para a senhora, diz que é sua prima. Dona Valdelice está falando, boa noite, meninas lindas, parabéns, Nelson e São Manuel, boa Páscoa a todos. Meu Gabriel Roberto passou por aqui, Arielle, você está com sorte, tanto é que você vai poder escolher qual cesta você quer. Pode escolher que a Dona Jo falou que paga. Deixa eu... Um abraço para todo mundo que está aí no Facebook, eu acabei perdendo aqui a relação. Muito obrigado pelo carinho, eu disse que ia ser uma entrevista saborosa, eu já me deliciei aqui com as 10 bombonzinhos de chocolate da Dona Jo. Deixa aí o seu like, quer saber mais da Jo, procura Jo Anacleto Chocolate Artesanais nas redes sociais. E Jo, fica com Deus, Renata, obrigada. Obrigada, Crazy Produtora, beijo para todo mundo e feliz Páscoa e que Deus nos guarde. Vamos em frente.